Bom dia, amigos, amigas, telespectadores do canal Mesa de Debates. A internet se chocou ontem quanto à divulgação dos gastos do governo federal com insumos alimentícios ao longo do ano de 2020. Logicamente, a maioria lá não corresponde ao consumo pessoal do presidente Jair Bolsonaro e sua família, mas a todos os órgãos e entidades vinculadas ao governo federal, como os ministérios, secretarias, instituições e forças armadas, segundo defensores e aliados do governo. O bom humor e a ironia característicos do brasileiro, entretanto, não perdoaram. Chuvas de críticas, análises, montagens, memes e charges vieram à tona ridicularizando tal situação, no mínimo espantosa, em um momento de crise econômica e sanitária no país, devido também à pandemia do coronavírus causador da Covid-19. Faltam, ao meu ver, certos critérios comparativos, no entanto. Reforço que tais gastos revelados sobre o ano de 2020 não deixam de ser absurdos, principalmente quando o foco deveria ser no bem-estar da população, na aprovação e aplicação de reformas e principalmente no investimento em saúde e colaboração com os desenvolvedores de vacinas. Porém, cabe a pergunta: quanto gastaram nos seus respectivos governos Dilma Rousseff e Michel Temer, para não irmos muito longe, com insumos semelhantes? Não é de hoje que, infelizmente, é do conhecimento público a farra com dinheiro praticada pelos nossos governantes, independente de partidos e linha política seguida. Lembremos do STF, dos ministros juízes que, sem nenhum voto, nenhum processo de escolha por parte da população, passam anos, décadas, se servindo dos maiores deleites e prazeres que o dinheiro público é capaz de adquirir, como lagosta da melhor qualidade no almoço, vinhos importados, queijos finos e o capinha, aqueles funcionários que auxiliam os ministros na vestimenta da toga. O país não aguenta mais. Que o choque, a indignação e as piadas provocadas neste momento de angústia da população, com mais essa revelação de gastos exorbitantes por parte do poder público, sejam ferramentas de mobilização e ataque aos privilégios da casta político-jurídica brasileira, principalmente ao vermos pessoas morrendo ou agonizando nos hospitais sem as devidas condições clínicas, galões de oxigênio e equipe médica suficiente. É necessária uma auditoria popular dos gastos públicos e uma inversão das prioridades desses mesmos gastos, sejam eles de qual governo forem. Muito obrigado.